Ah, você não está na toa. Não, pô, você está indo, só você não está indo. Tem que tomar um morango. É, está indo para o próximo, está falando. Toda a uma e a lata 3 0. Não sei o que nós vamos fazer. Ele é o pastor que dá a banca. Hum? Que se dá a banca, lui? Não, daí ele é furado. Ele é a lata, só com certeza, cara, ele é de lei. Não.